E aí, galera, acabando de chegar aqui na selva, caladinho, meu amigo Asa Branca, Juriti, Lambu, galera, cantando demais ao redor da selva, viu? Acho que eu tenho quase certeza que já tá dando resultado essa selva. Trouxe até a carabina, caso nós precisasse, né? Agora é bem cedinho. É 8 horas já, da manhã. Tá aí o trepeirozinho aí na Emburana. Viu? Tá ali a selva, galera, a selva. Comecei a abastecer. Tô começando a botar vários tipos de comida. Viu? E agora falta a cocheira d'água, galera. Eu quero arrumar a cocheira pra nós enterrar. Né, e fazer mais um negócio aí. Tipo um saleiro, um negócio. Uma tábua pra nós colocar sal lá e tudo. Ó, coisa testada de luxo aí, ó. Trepeirozão aí, quase terminado. Se eu arrumar mais uns 5 paia de coco, eu termino. Então, aí, galera, eu quero botar a água e quero botar uma tábua de emburana, tipo um coxo, né? Com sal, essas coisas do tipo, né? Então, vamos tá dando uma olhada pra ver como é que tá essa selva. Olha, bicho, não tô acreditando, não. Galera, já começou a dar resultado a selva, viu? No dia que eu vim aqui, eu botei um monte de pedaço de abóbora, né? Pedaço de abóbora. Os restos de coentro que tinha aí. E umas goiabinhas pequenas. A porra, olha o que aconteceu aqui, ó. Comer, galera, olha. Abóbora, não tem mais não, ó. Tá vendo, ó? Mordida. A goiaba mordida, ó. Aqui, ó. O mi mordido. Ó. Vocês estão vendo aí, ó. Os pedaços aí, ó. O bicho comer, ó. Beliscado, ó. Tá vendo, ó? Resultado, viu? Aí eu trouxe mais um pouquinho, né? Aproveitei. Vamos botando. Vou botar muitas coisas aqui ainda. Quando eu botar a cocheirona d'água aí, o cocheiro que era aqui, meu amigo. Isso aqui vai ficar poderoso, essa selva, viu? Com certeza foi ave, galera. Que andou aqui ave, né? Pode ter sido. A galera pergunta se aqui tem cutia. Tem cutia, galera. Também tem cutia aqui, nessa região. Só que é muito difícil aparecer, viu? São brava. Mesmo que aparecesse, eu. Desde uns tempos aí que os cachorros começaram a correr atrás de noite, nós viemos da fé, nós não mexemos nelas, não. Nós vamos deixar elas procriar e aumentar mais. Que é pra nós filmar ter uns registros bonitos delas aí. Né? Quem sabe uma não bate nessa selva aí pra mostrar pra vocês. Eu vou fazer outras coisas também que eu esqueci de dizer pra você o que eu vou fazer. Umas trilhas. Vou fazer uma varedinha, umas trilhazinhas lá pra dentro. Vou fazer uma pra aqui, outra pra ali e outra pra ali, ó. De frente. De lado eu não vou fazer não, porque ali já. Lá, daqui a 50 metros mais ou menos, galera. Uma roça de capim, sabe? Pra lá. Então a floresta, a mata, caatinga mesmo braba é daqui, ó. Pra frente, pra cima. Então eu vou fazer três varedas. Uma pra lá, uma pro meio. E outra para a esquerda aqui, ó. Uma na esquerda, uma no meio e outra na direita. As varedinhas até certo meio da caatinga aqui. Um exemplo, o bicho vem andando, né? Topa a vareda aí. Às vezes vem na vareda e encontra a seva, né? Às vezes também depois de ter achado a seva, ele fica sempre caminhando na trilha. Vem direto, né? Como aqui não tem, ó. Então nós temos que fazer as trilhas que fica mais fácil deles encontrar a seva. Pois certeza aí que tá dando resultado já, né? O bicho, ó, eu botei um monte de goiabinha, galera. Sumiu, ó. Certeza que o bicho carregaram as goiabinhas daí. Um monte mesmo. Vamos colocar muito mais coisa aí, viu? Pois vou mostrar a máquina aqui de mais uma vez. Essa PCP e tá lá, ó. Trepeirozinho lá, viu? Arrumar as outras pás de coco que é pra me terminar ela. Pra nós vir dar uma observada aí, né? Um dia. Pra ver o que é que tá vindo aí. Qual é esse bicho aí que tá vindo pra ela. Eu vou botar a cocheira e o corpo que eu disse a vocês, né?
Eu vou botar um. Vocês notaram aí que eu botei tipo uns puleiros ao redor também. Codorniz, ó. Aí nas codornizes cantando, chamando. De tudo um pouco. E o que acontece? Diz que os caetu andar aqui de novo, galera, que eles devastaram aí essa moita de caruá. Certeza que eles vão vir aí, encontrar essa selva. Depois deles achar essa selva aí, caba velho, aí vocês vão ver. Eu vou botar muito. Aí tem que botar correr sem dó, porque aí só dá uma rodada pra um caetu aí. Mas como aqui tem muito caruá, muita diversidade de cor assim, eles gostam muito, galera. Aí pra cima mesmo dessa mata, tem uma moita de caruá que eles acabaram também. Igual aqui, ó. Devastaram, bicho, a moita, que eu fiquei doido aí, mas eu passei de noite quando nós fomos. Encontrei, postar aí, ó. Tá aqui a mata. Tirar aqui que eu botei nas costas. Vim engatilhada, no jeito, né? Se precisasse aí. Caso precisasse, se fosse. Caso já tava no grau. PCP Bima 336. E a luneta Ross Gold Crow 4x32. Sempre que vocês me perguntam, eu também falo direto. Viu? O ferrolhozinho cromado. Aquele jeito. Então é isso aí. Vamos só olhar, né? A serva. Já tá dando resultado, viu? É isso aí, galera. Fique com Deus aí. Até a próxima aí, viu? Na próxima aí nós vem. Dá uma abastecida. Dá mais uma olhada. Que vocês estavam me perguntando sobre a serva e tudo. Então, resolvi vir mostrar e abastecer mais um pouquinho. Quando eu for da outra vez que eu botar a água e as outras correr, eu mostro de novo pra vocês aí. E o desenvolvimento aí, né? Até o sucesso da serva. Vamos dizer assim. Que chegar muito bicho aí pra nós estar mostrando pra vocês. Pois, valeu.